Cabeceira de quarto usando o ripado pronto. Esse aqui é o modelo de ripado pronto que eu cortei ao meio, para fazer uma parede inteira de ripado. A instalação não é complicada. Limpe bem a parede, aplique a cola indicada para o material que você escolher e tenha certeza que está nivelado. Mas, como são peças de encaixe, é muito difícil dar errado, mas é importante sempre conferir. E para dar o acabamento, existem as barras de acabamento para o ripado. E olha só a diferença que dá no ambiente. E combinado com efeito decorativo, como um cimento queimado, um efeito mármore, não tem erro. Nessa parede, eu fiz um cimento queimado rosado, que deu um toque muito elegante no ambiente. E aí, gostou dessa dica? Então já salva e segue para mais.